Pronto, Botei galã. sim. 3, 2, 1, bate uma palma. Garota, eu tô na Califórnia, sendo artista de cozinha. Estou na Califórnia, a terra da música, da arte, do cinema, do skate, do surf, de vários esportes e, por que não, a terra da comida. Aqui a gastronomia é muito forte. A gente vai mostrar tudo por algumas cidades do estado e terá também vídeo exclusivo de Los Angeles e outro mostrando fast foods americanos. Que comece a nossa série pela Califórnia. Mal cheguei aqui, já quero comer os meus primeiros tacos. Mas antes, vamos falar um pouco da cultura chicana aqui nos Estados Unidos. É por isso que a gente vai começar em San Diego, tempo nublado e num lowrider. My name is Milo Lorenzana. Mi nombre es Priscila Curiel. And I'm the owner of Por Vida Coffee Shop here in Barrio Logan, California, city of San Diego. Mi ocupación es ser taquero, mujer. Soy de Tijuana originaria 100%. Nacida aquí en San Diego. Es que es muy común que gente de Tijuana cruce la frontera para nacer, literalmente, y haces tu vida cruzando la línea. So this is my car. It's a 1970 Buick Riviera. It has two pumps, four batteries. It's just a real small, they call it like a lay and play setup. It's not a hopper or anything like that. It's just more for the street. Some of these guys, they put so much money in their cars. I mean, hundreds of thousands of dollars. So this is a real, this is super simple. This is nothing compared to what's out there. But you know, it's part of the culture and it's part of what we do. La gente de California siempre estuvo muy expuesta a lo mexicano porque pues hay muchísimos latinos mexicanos en la comida, ves taco shops, como te digo, en cada esquina. Yo siento que eso que escuchan ustedes de la propaganda, del racismo y todo, yo siento que son en otros estados que no están muy abiertos o muy expuestos a nuestra cultura. Entonces, donde sí, de plano, son puros americanos 100%. California, hay mezcla de todo. Entonces, como que la gente crece con eso. Vas a la escuela y tienes amigos mexicanos, entonces se te hace normal creciendo con ellos y los conoces y se vuelve tu cultura también normal. I think it's just a matter of time and we just need to embrace that and, you know, be proud of who we are and, you know, and share our culture with other people, you know, because it's a beautiful thing. We got Salud down the corner, you know, they're like probably the best taco shop in San Diego, you know what I mean? So it's just, you know, a bunch of people coming together, knowing the culture, and we're just doing what feels comfortable for us. Primeira coisa, esse lugar é lindo. Você entra e vê vários grafites, é muito artístico. Todas as artes, toda a decoração é uma coisa na pegada chicana, né? Muito presente no bairro, que ele é muito fervoroso também, artisticamente, digamos assim. Como o Ernie disse, aqui é pra gente se sentir em casa. Então, música boa, que é bem legal mesmo, comida boa e muita arte. Então, que começa a festa? Começar por um refresco de tamarindo com uma bordinha de sal. Bem bom, cara. Se colocar um gin ou uma tequila aqui, aí é sucesso. O forte daqui são os tacos, como deu pra perceber. Tem várias opções, são mais de 10. Ele escolheu algumas e me mandou. Então eu vou começar pelo breakfast, que vem na tortilha. Ovo, bacon, carne moída, queijo, enfim, abacate. Tudo que tem direito pra começar bem o dia. Um zoião mesmo, velho. Pimentinha. Oi, irmão. Sério, uma delícia e vale dizer que a tortilha é feita aqui na casa, tá? Se você vê uma taqueria, algum lugar que não faz a própria tortilha, desconfie. Desconfie, porque bom não vai ser. Não, sério, o Ernie me mandou várias. Eu ainda tenho mais 4 sabores, eu vou experimentar 2 só, porque senão o negócio é puxado. Mas ele tem aqui de frango, tem um que eles chamam de barrio, que é com feijão, uma carne cozida lentamente e molho, e também uma... parece um pimentão. E tem até de frutos do mar, esse aqui de camarão com repolho. Vamos comer esse aqui de frango. Já jogar uma pimentinha aqui. Colocar essa salsa de tomate. Muito bom.
Essa tortilha aqui, ela é diferente da do breakfast shop. Dá pra perceber bem a diferença, tá vendo? Dá pra ver bem que a cor é outra, a textura também. Uma é mais fina, a outra um pouco mais grossa. A diferença é que uma é de farinha de trigo e a outra é de milho. Então essa de milho, ela é mais grossinha. Automaticamente tem mais sabor e, na minha opinião, mais gostosa. Pra ser um taco bom, não adianta só ter a tortilha gostosa. Tem que ter também um recheio bem suculento, bem temperado. E é o que acontece aqui. É por isso que aqui vive cheio e dá certo. A comida é boa, é feita com carinho, com amor, e é instagramável também, né? Galera do Instagram, vem aqui, ó, um monte de parede pra vocês se divertirem. Mas eu aqui, no caso, eu só quero é comer mesmo. Pensando bem, me segue no Instagram, dá essa moral. Existem muitos imigrantes asiáticos na Califórnia toda, desde coreano a taiwanês, tailandês, chinês, japonês e também filipinos, porque aqui em San Diego a comunidade é bem grande e estamos no Chita's Kitchenet para comer pela primeira vez um rangão filipino. Delícia! Horário do almoço, o restaurante tá bem cheio, fila pra pegar comida no buffet. Aí a base é arroz ou macarrão, e aí você escolhe as misturas que estão todas expostas. E aí tem peixe frito, carne de panela, parece, porco, frango. Ouvi dizer que tem estômago de porco, tem um espetinho super famoso também, que eles fazem um churrasco filipino, bem legal. Isso aqui é quase que o nosso frango a passarinho. Tá bonito, acho que eu vou pedir esse, hein? E aqui é o estômago de porco. Eu acho que é isso aí, hein? Eles têm... Gente, eles servem arroz mesmo, hein? Hi, Susan. Rice, please. Bastante arroz. The chicken. Aí, ó, você pode escolher duas misturas. Então eu vou fazer frango. Caraca, meu Deus do céu. Já pedi uma mistura que já vai junto com arroz. Se você quiser um extra, ela põe num potinho pequeno. Cara. Bom, gente, vocês estão preparados aí, né? Pra William Defoe. William Defoe vai comer o estômago comigo, o franguinho, porque tem comida, hein, papai? Tem comida. O que era pra ser um PF virou um menu degustação, sério. Fizeram questão que a gente experimentasse todos os pratos e eles parecem iguais, só que não. Muda a proteína, muda o caldo, muda os sabores completamente. Então vamos começar, não sei nem por onde. Começar por isso aqui. Gente, é o seguinte, a moça veio, explicou, a gente anotou os nomes, mas assim, balada. Esse é o pork sinning. Se não for, já comenta aqui embaixo. Ele é feito de porco com copa lombo, que é um corte que eu adoro, ó, tá aqui. O caldo é bem mais ralinho, parece uma sopa mesmo. E tem a selga, parece que é a selga chinesa aqui. Vamos ver o caldo. Uau! Caramba, bem bom mesmo. É ácido e bem temperado. Lembra muito as sopas árabes, cara. Muito nostálgico isso. Uau! Vou pra isso aqui agora. Bom, isso aqui é carne de cabra, parece que é um molhinho de tomate. Nossa, adocicado, delicioso. Gente, que animal. E picante também. Nossa. Não sei, eu tô perdido. Gente, é tipo unidunite, foi esse aqui. Esse aqui é o chicken sissi. Nossa, é muito bom. Não sei o que é, gente. É porco. Cortado bem pequenininho. É frio, como se fosse uma salada, digamos assim. E é muito gostoso. É tipo um vinagrete de porco. Nossa, animal. Tô muito surpreso. Real mesmo, gente. A comida deles tem muita acidez, que eu adoro. Um pouco de adocicado e tempero. Eu acho que essa é mais ou menos a base da culinária filipina. Agora vamos pro meu pedido original, né? Isso aqui é um estômago de porco. Cara, é bem bonito. Vamos ver na boca. Caramba, é bem gostoso. Tipo um sarapatel. Delícia. Sem mais delongas, eu tô bem curioso pro churrasco, que ela me disse que é bem tradicional e eu não poderia deixar de experimentar. Esse aqui é de frango, mas eles fazem de porco também. Eles devem pincelar alguma solução meio adocicada pra laquear, né, e formar essa crosta caramelizada. Não é queimado. Isso aqui é caramelização, tá? Carne macia, bem suculenta, muito bem temperada e adocicada. Agora sim, finalmente, depois dessa batalha, chegamos pro nosso PF. Tá lindo, hein? Parece ser um arroz mais blocadinho mesmo, com mais amido. Gostoso? Na verdade, não. Não tem muito sabor de nada, na real. Ele serve como acompanhamento pra carne, que tem muito molho e muito sabor. Então é o equilíbrio. Esse aqui é o frango teriyaki e o corte do frango lembra muito frango a passarinho. Sério, na real, tem muita coisa parecida da culinária filipina com a nossa, assim, sabe? Claro que com temperos diferentes, etc, mas é muito semelhante algumas coisas. Bem legal mesmo. É bom isso aqui, velho. Tô falando que eu tô cheio, mas não paro de comer, tá muito bom.
sério, muito incrível poder conhecer essa culinária. Eu queria conhecer até mais da cultura filipina. Quem sabe a gente não vai pra Filipinas? Hã? Por que não? Mas é bem legal, eles são super atenciosos. É comfort food total, aquela coisa que te abraça. E o preço também é super acessível pela quantidade de comida que é servida. É isso, eu vou continuar. Num bairro italiano de San Diego, Little Italy, tem um restaurante incrível focado em pescados e frutos do mar que se chama Ironside Fish and Oyster. Esse lugar foi recomendado pela Luanda. Sim, Luanda, a Torrada Torrada, está conosco nessa viagem. E esse é um tipo de comida que eu adoro. O restaurante, já olhando de fora, é lindo, parece que tudo é fresco, enfim. Então eu vou entrar logo porque eu tô com fome. E aí eu sempre faço essa saidinha, né, Ribas? Coming in. Yeah. Flex. I just wanna win. Se tem um tipo de comida que eu adoro e gosto muito, são pescados e frutos do mar. A mesa tá toda posta, mas eu vou começar pelas ostras, que eu adoro. E eles têm vários tipos, porque Estados Unidos proporciona bastante. Então, ó, dá pra ver que tem uma pequenininha, por exemplo, e uma mais gorda. O que muda não é somente o tamanho, mas também o gosto, a textura. Eu particularmente gosto de comer somente com limão e sal. Ostra pra mim, assim, já basta. Delícia. Vou experimentar agora essa outra. Confesso que eu não sei exatamente qual região é cada uma. Enfim, não sou pescador. Por falar em pescador, eles colocam no cardápio quem é que fornece o peixe, os frutos do mar, tudo. Bem legal isso. Inclusive, o cardápio também, eles imprimem todo dia, porque é bem sazonal. Então, depende do que tem de oferta. Limãozinho e eu vou colocar nessa um pouquinho de raiz forte, vai? Eu acho que ostra não tem que ficar inventando muita coisa, sabe? Tem que valorizar o sabor dela. Mas essa é a minha opinião. Essa daqui tá incrível. A textura muda completamente da outra, ela é mais carnuda, derrete na boca. E uma coisa, nunca, jamais desperdiça a água que tem aqui dentro. É onde tem mais sabor. Continuando essa minha entrada glamurosa, eu tenho aqui o Ni, que são as ovas do ouriço. Isso aqui é o ouriço. Na verdade, ele vem todo fechado, né? Redondo, cheio desses espinhos. Eles abrem, cortam no meio, tiram as ovas e servem desse jeitinho aqui. Pra você comer como? De colher. Isso aqui é uma iguaria, gente. Sério, isso aqui é animal. Então eu vou manter a mesma linha da ostra. Limão pra dentro. Isso aqui é um espetáculo, na boa. O Ni é muito procurado e muito pedido aqui. Como eu disse, é uma iguaria. E esse era o último. E o cozinheiro do Bar das Ostras separou pra gente. Muito obrigado. É muito legal que o restaurante tem uma cozinha linda, aberta, como quase todas aqui na Califórnia. E aí na frente tem um Oyster Bar. Que aí você pode sentar, tomar um drink, comer uma ostrinha ou um unizaço desse. Temos aqui um sanduíche clássico, classicaço aqui dos Estados Unidos. Lobster Roll é um pão de brioche recheado com lagosta e maionese. Acompanha a batata frita. Uma coisa importantíssima é que os produtos aqui são muito frescos. Então a lagosta tá viva num aquário, eles pegam na hora, pesam e aí eles servem. A do Lobster Roll não deve ser assim, mas é tudo muito, muito fresco. Só de olhar você já sabe. Vamos para o sanduíche. Uma coisa que eu percebi agora, tradicionalmente o lobster roll, eles misturam a maionese com a lagosta. Aqui a lagosta vem sem a maionese e ela vem à parte para você colocar a quantidade que você quiser. Eu gosto bastante de maionese, então eu coloquei uma colherada gorda. Nossa, que delícia! Aqui eu tenho um peixe inteiro, que ele é assado na brasa, eles usam uma churrasqueira estilo japonesa, linda, pequenininha, coloca o peixe, ele dá aquela subida no fogo, carameliza, tosta. Isso aqui é um robalo japonês, assim que eles chamam, é do Pacífico, das águas geladas, né, porque a Califórnia está para o Oceano Pacífico. É diferente do robalo que eu tô acostumado a ver no Brasil. Parece quase que uma anchova isso aqui. Tem bastante erva fresca por cima, que é a salsinha. Poderia ser coentro? Poderia, mas é salsinha. E um limãozinho caramelizado para espremer por cima. Coisa linda. Vamos lá. Aqui, ó. Corta um pedaço. Olha isso. Suculento. Vamos ver com as ervas. Nossa, incrível. Não tem só salsinha aqui. Tem cerefólio, tem gosto de anis. Muda muito, tem acidez. Cara, o peixe tá muito fresco. Muito bom mesmo. Real oficial. Temos aqui um restaurante dos meus favoritos, viu?
Eu ia pedir sobremesa, mas na boa, com um peixão desse, mais único que eu tenho aqui, tá tudo certo, nem precisa. I've been all in my bag, you been all in my business, you be all in your feelings, I've been all in them trenches. Pier de Santa Mônica é um clássico, nunca vim, só ouvi falar. E tem uma pessoa me esperando pra gente dar um rolezinho, que é ela, Luanda Gazzone, Torrada Torrada, amiga de longa data dessas internet brasileira e agora mundial. Bom, encontrei a Lu agora. Oi, tudo bom? Então o que, que tem pra cá, no Pier, que você já vem algumas vezes? É bonito, não. É bonito. O Pier é um lugar que você tem que vir, porque, é um clássico de Santa Mônica, né? Pra comer aqui tem várias coisinhas, né? Hambúrguer, que eu já dei uma olhada, sorvete. Pizza, sorvete, tem várias opções de hambúrguer. Aí eu vi ali na frente que tem o Japadog. Japadog, gostei. Parece muito Brasil isso, né? Tipo... um hot dog, tipo, com miso, com umas coisas japonesas, ou só o dono que é japa? Então, boa pergunta. Eu não sei, eu só tava caminhando e vim, porque... Vamos lá. Olha, tem guacamole, bacon, tem com miso. Falei que tem com miso? Eu vou querer o com miso. Please, one miso. Você vê que meu inglês é ótimo. Então aí a história é, parece que é um casal japonês, que aí se mudou pro Canadá, aí abriram umas 9 unidades lá, aí tem uma aqui em Santa Mônica e uma em Los Angeles. É, isso aí foi tudo que o Google me disse. Dogão no jeito, vamos encostar aqui com esse visual bonito do Pacífico. A salsicha de peru, repolho. E esse molinho de miso com gergelim. Parece uma maionese de miso, né? Bom, repolhinho pra dar aquela rebatida? É gostoso, ó. Dog simprão, um preço nem tão simpático, mas é isso. Ah, mas estamos num ponto turístico. Estamos num ponto turístico, a dólar turismo e quem converte não se diverte. Vamos dar um rolezinho? Estamos no inverno californiano, mas aqui não deixa de fazer um sol delícia, aquele pseudo calorzinho propício para tomar um delicioso sorvete. Na real, sorvete é bom em qualquer época do ano, né, amores? Nunca se nega sorvete, principalmente se for da Sweet Rose Creamery, que eu já ouvi dizer que é super tradicional aqui em Santa Mônica e essa é a primeira unidade, a original, digamos assim. E além do sorvete, eu ouvi dizer que tem um cafezinho delícia. Eu adoro sorvete com café. Galera italiana já sabe, né? Affogato. Affogato. Vamos fazer um affogato americano. Eu adoro fazer uma coisa em sorveteria, muito feita em São Paulo, eu acho que no mundo inteiro, que é ficar experimentando sabores. Então, salted caramel, please. Eu adoro caramelo salgado e ele põe o sal na hora. Muito bom. Nossa, incrível. Old Fashioned. Old Fashioned é um drink clássico de whisky e aqui ele é com baunilha. Have whisky here? Não? Ah, gente, como eu fui burro. Na verdade, Old Fashioned é porque é clássico. Enfim, não é o drink. Que vacilo, é só um sorvete de baunilha, mas enfim, clássico é clássico, é sempre bom. Kiwi. Eu peguei o de kiwi porque provavelmente ele é sorbet. É de sorbet. Os outros dois que eu experimentei vão leite. Sorbet, somente água, por isso que ele é vegan. Ácido, gostoso. For me, sweet potato and meat. Mint. Vou confessar uma coisa pra vocês, eu não gosto de sorvete de menta com chocolate, mas falaram que o daqui é muito bom, então eu vou dar uma chance. E o de batata doce, ele é sazonal, então resolvi experimentar também. Vale dizer que a sorveteria aqui toda busca ingredientes locais de pequenos produtores, tudo 100% orgânico, sem nada de conservantes. Isso é muito legal, é o famoso movimento Farm to Table, que é da fazenda pra mesa. Isso valoriza tanto o produtor quanto o estabelecimento, enquanto nós comensais que comeremos melhor. Casquinha eles fazem aqui mesmo e tem casquinha de chocolate também. Eu vou sentar lá fora agora que tem um expresso me esperando que não é daqui da sorveteria, é da lojinha do lado, porque aqui é tipo um complexozinho com várias coisinhas legais para você comer e até comprar. Dá pra perceber que o ambiente é bem familiar, né? Aqui fora tem várias crianças, galera, todo mundo curtindo, numa boa, esse solzinho. Eu vou começar pelo de menta com chocolate. Tô mega curioso. A cor dele é bem mais de boa, né? Porque eles usam menta de verdade, né? A folha. Não é aquela coisa, aquele xarope doce, forte pra caramba. Quer dizer, não sei. Vou saber agora se é forte ou não. Caraca, é irado. Muito gostoso. Vou dar aqui para o William. William, experimenta.
William faz bom, ótimo sorvete, gente. Will em breve terá um quadro de review no canal, porque ele dá nota 2, 3 pra tudo. 2 de 10, tá? Esse aqui tá quanto? De 0 a 10? Não, 7. Dá um golinho no café. É bom, o sorvete é melhor que o café, mas o café é legal. Vamos para o de batata doce. Cara, delicioso. Vocês já viram sorvete de batata doce? Eu nunca tinha tomado, achei mara. Mas ele é doce com salgado e não muito, assim. É bem delicioso e no meio tem uns pedacinhos de batata, eu acho. Mara. Bela surpresa, viu? Valeu super a pena. Uma delícia. Para aqui, toma um sorvetinho. Café, talvez. Ok, I'm back, I'm fresh on the scene. Franchise best on the team. Faces busting out the scene. New life is something like a dream. Back out fresh on the scene. Venice é a Veneza californiana, mas tá bem que parecendo Amsterdã aqui, porque é cheio de canais. E além dos canais, tem também praia, arte, skate e, claro, comida. Afinal de contas, eu vim pra isso. Rose Venice é um restaurantaço, digamos assim, é enorme. E eles abrem das 7 da manhã até as 10 da noite, então é ótimo para você tomar um café da manhã, almoçar ou um café da tarde como esse, que lembra até um café da manhã, mas eu adoro esse tipo de comida. E um cafezinho ali, ó, 3 da tarde, para dar aquele grau, é sempre bom. E aí eu pedi algumas coisinhas aqui. Primeiro, um golinho de café, nunca é demais, seja de manhã ou à tarde. O café é bem gostoso e ele é coado, então muito familiar pra mim, que adoro esse método. E não é aquele americano que é muito aguado e que você toma de balde. Adoro couve de Bruxelas e é o que eu tenho aqui. Ela é frita em imersão, acompanham 2 ovos com gema mole e parmesão ralado. Acho que não tem como ter erro, né, amor? É sucesso. Agora é o porn food. Ela vai descendo lentamente. Aliás, a trilha sonora é excelente. Agora é sucesso. As porções são bem servidas, o preço é bem bom, assim, pelo que a gente tá percebendo na região, porque estamos em Venice, né, que é um lugar bem glamourizado, digamos assim. E por falar em glamour, se você der sorte, você esbarra em quem? No Arnold Schwarzenegger, no Arnaldinho. Imagina esse aqui, ó, e o Arnaldinho ali, de boa. Hã? Burrito. Eu achava que isso aqui era um wrap gigante, mas é um burrito gigante. Tem muito aqui na Califórnia. E esse daqui, ele é recheado com ovo, batata, feijão, queijo, molho de tomate, uma pitada de amor. Falei bacon já? Deve ter falado, né? É isso. Eles têm 2 molhinhos que acompanham. Parece uma geleia apimentada salgada de berinjela. E aqui parece um creme fresh, tipo uma coalhada, mas sem muita acidez. Vamos experimentar. É bem gostoso, bem temperado, tem cominho, especiaria muito utilizada na culinária mexicana. Praticamente uma refeição. Por fim, uma torrada com pasta de amêndoas, geleia de frutas vermelhas e amora. Vale dizer que eles fazem tudo aqui na casa, desde o pão até a geleia e até a manteiga. Ou manteiga não, pasta. Bem americanão mesmo, gostoso, bom a qualquer hora do dia. Bom, aqui é um lugar legal pra você dar uma passada, beliscar um negócio. Enfim, ótima opção porque fica aberto o dia inteiro. Agora vamos dar um rolê por Venice Beach, que eu tô bem curioso pra saber como que é. Ten toes down to the ground right now. Right now? Right now. Think I finally figured out. Na Botkini tem o Jelina, que é um restaurante super legal. A gente tentou muito gravar, não rolou, mas eu fiz questão de pegar um sanduíche pra mostrar pra vocês, ó. Já tá até meio aberto. Olha só, que lindão. É um sanduíche de pastrame com coentro, cenoura, maionese, várias coisas delícia. O Jelina tem um restaurante e ao lado tem esse esquema to go, que você pode pegar pizza ou sanduíches ou pratos mais leves e sair comendo pelas ruas. E essa avenida aqui, inclusive, tem diversos restaurantes, como o próprio
Félix, mega conhecido, restaurante italiano, várias lojas de roupa, lojinhas cools, digamos assim, pra você caminhar nesse solzinho mara e dar uma beliscada. Uma pena que eles não deixaram a gente gravar, o restaurante é lindão, pelo menos tá uma delícia. Letting you go, I was just letting you know. I know the weather is cold, but you on your own. I ain't no regular Joe, you should have left me alone. I'm in the zone, I'm where the predators roam. We at the Senate in Rome, and I'm on the throne. This ain't no regular poem, this ain't that regular tone, no. A comida de rua sempre existiu, mesmo antes de Cristo. Centenas de anos depois, começaram a vender comida de rua em carroças. Podemos dizer que foram os primeiros food trucks que existiram. Depois da Segunda Guerra Mundial, teve uma febre, aí sim, de food trucks, mesmo do que a gente está acostumado, para atender a população que crescia aqui nos Estados Unidos, principalmente os trabalhadores. Um pouco mais recente, com a crise econômica de 2008, vários restaurantes acabaram fechando. E aí uma boa solução, qual que foi? Food trucks. Porque a operação tende a ser mais barata e aí você não precisa esperar o cliente, você vai até ele. Nessa mesma linha, o Code, que tem quase 15 anos, foi um dos precursores para difundir os food trucks, porque ele usava muito as redes sociais para divulgar a sua localização. O Code, ele é de Los Angeles, mas estamos em Venice Beach, porque toda primeira sexta-feira do mês existe um encontro no estacionamento de vários food trucks. A fila do Code está gigantesca, mas ainda bem que temos William ali, que já vai pegar a nossa comidinha pra gente experimentar. Eu adoro esse clima meio Brasil. O lance é achar qualquer cantinho pra apoiar a comida e comer de pé mesmo. Esse é o rolê. Então, temos aqui uma quesadilha de kimchi, porque a pira do chef é misturar culinária coreana com mexicana. E aqui eu tenho também um taco de porco com acelga e algumas coisas que eu não sei o que é. Vamos lá, vamos comer. Então, la quesadilha. Meu irmão, eu não queria falar, mas eu tô apoiado num lixo. Desculpa, gente. Ah, gente, é isso aí. Então, comer o taco. Bem gostoso. Muito interessante. Uma delícia. Aqui tem várias opções mesmo. Deve ter, sei lá, uns de 15 a 20 food trucks, mas não é só nessa feira, não é só nesse encontro que eles existem. Por Los Angeles, Venice Beach, Santa Mônica, enfim, pra onde você for, sempre vai ter um food truck com uma comida delícia, simples e barata pra gente comer. A viagem ainda continua. No próximo episódio, eu vou finalmente comer o famoso taco de tutano da Priscila. Eu fiz também um rolê farm to table em Santa Bárbara e eu vou mostrar pra vocês um dos pratos que eu mais gostei nessa viagem, que é um pato servido inteiro, com a cabeça, o pé, os miúdos e tudo que tem direito. Tô jantando o pescoço.